Pode pintar cruzamento perigoso. Cruzamento pro Índio decretar a vitória! Pro jogo, cabeçada, tá valendo tudo isso, olha o Chapa, tá valendo, olha o gol, bateu na trave, olha que bagunça, chegou brigando todo mundo, tá tudo vivo ainda, olha o gol, gol! Tem gente aqui, ó, olha lá, vai pedindo tentando abraço aí. Pra Deide, aquela coisa toda. Vem a cobrança, cabeçada do Índio, passa muito perto da meta. Que já repõe essa bola em jogo para não perder tempo. Vem no toque de bola, que grande tabela, que boa bola lá pela direita, a bola do Gustavo Índio, atenção, pode pintar o cruzamento, ele mesmo apareceu para receber, não chega. Seu Matheus por conta de lesão joga mais à frente com o Índio, bola pro alto, passou por todo o músculo azulão, agora bola vai sobrar lá com o Gustavo Índio, mais na direita com o Kevinho. A equipe do Itabirito, lá pela direita, quem sabe a primeira chegada, com camisa 10. Esse conhece, hein? O Gustavo Índio. Ali com o Pedrinho. Olha como se movimenta o time do Boa. O Gabriel recebe, essa bola mais perde. O Índio estava esperto por ali. Articula essa jogada, solta um pouco mais atrás. Ali para o Patrick. De novo para o Índio.